Bom, meus amores, cá estou no Mercadão de Madureira, na loja Empório Natural Mix, tá? Já pegando aí saquinhos de ervas para fazer receitinhas caseiras de produtos naturais, né, gente? De remédios naturais caseiros. Esse aí que eu tô segurando é o jaborandi, tá, gente? Que eu tava muito à procura. Vou fazer receitinha caseira para vocês de cabelo. Vai ser o próximo vídeo na sequência. E aí, gente, tem várias ervas aí para chá, para todas as finalidades que vocês possam imaginar, para tratar cada pedacinho do seu corpo. E aí tem os elixir, né, gente, já pronto, para quem preferir tomar assim alguma coisa já pronta, né? Olha que legal, gente, eu tô dublando esse vídeo aqui no Parque Madureira, então vai ter barulho de pássaro, som de natureza. Tá muito gostosinho aqui a tarde, gente. Tá uma tarde bem fresquinha, apesar do calorão que fez aqui no Rio, né? Um fim de tarde bem agradável. Meus amores, saí lá da loja, do Mercadão, né? A loja de produtos naturais, que chama Empório Natural Mix. Não tô fazendo propaganda, né, gente? Porque eu não ganhei nada, meu esposo que comprou junto comigo as coisas. E eu passei numa outra loja, gente, que tinha uns presilhinhos de cabelo, igual assim que eu tô usando aqui, não sei se vai dar pra vocês verem, vou mostrar assim por alto. Eu tinha comprado no Shopping da Multidão, eu achei ela linda, que ela tem essas pérolazinhas, gente. E ela prende bem o cabelo, e agora com esse calor, né, meus amores, vou lançar a mão de todos os prendedores de cabelo possíveis e imaginários. E eu amei esse daqui, porque ele prende muito bem e fica bonito, tá vendo? Dá pra fazer vários penteados com ele. E eu comprei mais dois numa lojinha que eu vi lá no Mercadão. Comprei algumas ervas bem legais pra gente fazer algumas coisas lá em casa. Chá, a gente faz muito chá. Depois eu vou falando pra vocês sobre esses chás que a gente tá tomando, tá, gente? Que é super importante na saúde, né? Quando eu for preparar, eu vou falar pra vocês, vou mostrar pra vocês a receita, né? A gente fazendo o chá, pra que que serve. Bom, vou dando as indicações de saúde, gente, porque gastar dinheiro na farmácia ninguém merece, né? E com um remédio que você conserta um negócio, estraga 10. Então é muito mais fácil você tomar um chá, que é uma coisa natural, né? E ter saúde. Tô aqui curtindo um parque, gente, de Madureira. Tô sentada aqui tomando uma fresquinha, porque tá um ventinho agradável. Tá muito bom aqui, gente. Tô curtindo aqui um pouquinho, sentada aqui descansando um pouquinho. São 5 da tarde. O sol já tá caindo, meu esposo foi dar uma corridinha e eu sentei aqui pra poder pegar essa fresquinha. Daqui a pouco eu vou pra casa. Bom, sim, gente, com as coisas que eu comprei, ó, que nós compramos. Compartilhar aqui com vocês o que eu comprei, ó. Chá de sene. É, foi R$2,66 a folhinha, né, gente, pra fazer chá. Depois eu vou falar sobre cada um deles, tá, gente? Conforme eu for fazendo. Deu 74 gramas, o preço por quilo é R$36, saiu por R$2,66. Gente, isso aqui dá pra fazer muitas vezes, muitas e muitas vezes. Tá? É, jurubeba, as casquinhas, né, gente? 54 gramas, o valor por quilo é R$41, R$2,21 que deu isso aqui. Eu vou mostrando pra vocês, ó. Orégano, que eu amo, né, gente, para cozinhar. O preço por quilo tá R$27, 100 gramas saem por R$2,75, 102 gramas, na verdade. Vai ter outro saquinho aqui, gente. Não sei onde que tá, achei. Jaborandi, gente, que eu mostrei para vocês eu pegando lá, que eu fiquei muito feliz de ter encontrado. O preço por quilo é R$42. Eu comprei 74 gramas, deu R$3,10. Mais orégano, porque orégano não pode faltar, né, gente? Esse saquinho tem 102 gramas também, foi R$2,75, igual ao outro, né? Carqueja, gente, que é um chá que eu uso muito lá em casa pro meu esposo, depois eu vou mostrando pra vocês pra quem que é, tá? 70 gramas de R$ 1,82, o preço por quilo é R$ 26,00. Aqui tem outra carqueja que é a mesma quantidade, tá, gente? Então, acabei de falar sobre ela, né? Vou colocar de volta aqui no saquinho. Aqui no outro saquinho, gente, tem uma outra comprinha que eu fiz lá também. No Mercadão.
falando. Que é. Gente, blog é ao ar livre, né? De comprinhas ao ar livre, que legal. Esses prendedorzinhos que eu falei pra vocês, né, gente? Um é azulzinho, ó. Azul claro. O outro amarelinho clarinho, ó. Eu me adaptei tão bem a esse prendedorzinho, gente, que quando eu vi, eu quis comprar outros. Tinha até um rosa, mas eu não sou muito chegada a rosa, não. Eu gosto de rosa, gente, mas aí ia ficar muita coisa também, já tem um preto. Aí peguei o amarelinho e peguei esse azulzinho. E tem esse... Foi R$2 cada um, gente, uma outra lojinha lá. Aí pegamos, eu e meu esposo pegamos esse bico aqui, gente, que é de colocar em torneira, né? Porque é para ligar a mangueira na torneira. Bom, meus amores, de comprinha foi isso, né, gente? Não comprei muita coisa, saí com essa finalidade, né? Meu esposo para comprar coisas de produtos naturais, ele dá uma corridinha e depois irmos para casa. Olha o ventinho, gente, olha o saquinho voando, tá vendo? Tá um ventinho bom, ó. Olha só que maneiro que tá a gente aqui no parque hoje, Parque Madureira. Ventinho tão bom, gente. Pessoal correndo, andando, se divertindo. E eu tô aqui dando uma descansada. Tá bom demais, gente. Aí, pessoal andando de skate. E eu tô aqui dando uma relaxada que é preciso, né, gente? Às vezes parar, né? O ritmo, né? Dá uma de relaxada. E é com o som desses pássaros, gente, que eu vou terminando esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Um vlogzinho de mercadão, mas... É, comprinhas de mercadão, né? E vou pra casa já. Tá tão gostoso esse ventinho, gente. Tá mais fresco que em casa. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Hoje são 21 de dezembro, né? A gente tá acabando o ano. E eu quero agradecer mais uma vez pela presença de vocês no canal, tá bom? Comentem, participem. Beijo, gente. Tchau.